Aqui, né? É, filho. Ei, filho. Ei, Pedro. Cadê, filho? Filho, você quer carinho? Só um pouquinho. Que você quer? Pelo carinho da minha mãe. Aqui, né? É, filho. Ei, filho. Ei, Pedro. Cadê, filho? Filho, você quer carinho? Só um pouquinho. Que você quer? Pelo carinho da minha mãe.